motinha lá embaixo, mano. Voltei. Puta que pariu. Não, vou dar um jump lá embaixo. Deixa eu usar o medkit. Tentar fazer um parkour suicida aqui, mano. Talvez o cara tá vindo até atrás de mim já, né? Ó, deu certo. Agora não dá. O que que eu tripatei, cara? Hello. Surprise, motherfucker. Vai pegando tudo, vai pegando tudo. Tu saiu ganhando em questão.